Na verdade era aqui mesmo, só que tinha que dar uma pequenina volta. Eu já passei pro Otávio, eu nem filmei a chegada, porque realmente eu tava precisando chegar. Agora eu já bebi água e vamos ser recebidas por uvas. E é claro que eu vou comer porque eu tenho fome, estou morta. É isso. 2:34, um pouco mais de 21. Tá ótimo pelas subidas, pela dificuldade, ó. Parabéns pra mim, sem modéstia nenhuma. Então é isso. Agora a gente vai pegar o ônibus ou a van, sei lá, vai lá pra chegada. Vou esperar o Otávio lá e a gente vai ver a chegada dele. Super beijo.